Olá pessoal, estamos de volta. Meu nome é Luciano Imoto, instrutor de boxe olímpico na Academia Imoto em São Paulo. A convite do SESC, estamos fazendo uma série de 4 videoaulas. Hoje será a última das videoaulas. O tema de hoje será desenvolver o boxe sombra. Na videoaula 2 fizemos uma introdução, hoje iremos desenvolver melhor o boxe sombra, como esquivar junto com os passos, movimentando, dando os golpes. Preparados? Para esta prática corporal, recomendamos utilizar os seguintes equipamentos: luvas de boxe de 14 a 16 onças, bandagens para as mãos têm 27 ossos que devem ser protegidos, halteres de 1 kg, corda de pular, a falta do pezinho de 1 kg, pode usar uma garrafinha de água, a bandagem pode ser feita de gaze, né? E a luva não é necessária, não iremos usar saco de pancada. Lembrando que quem não tiver esses materiais pode fazer a prática de mãos vazias. Para esta última aula da videoaula 4, você pode fazer usando o asterisco com a marcação que colocamos na videoaula 3. Na volta dele, permite uma área onde você se mova sem risco de esbarrar em qualquer objeto móvel. Também queremos usar no desafio lúdico a toalha, pode ser uma toalha de rosto, e uma bola de tênis ou uma meia enrolada em formato de bola. Boxe! Vamos começar aquecendo a panturrilha. 20 elevações de panturrilha na ponta dos pés, jogando o peso próximo do dedão na parte interna da sola do pé. Você vai aquecendo a panturrilha. Se tiver risco de perder o equilíbrio, pode se apoiar em algo. Uma cadeira, uma mesa, uma parede. Importante subir na ponta do pé. Você vai sentir que a panturrilha começa a ficar fatigada. Você está aquecendo a panturrilha. De 20 a 30 repetições vai ser suficiente. Ok? Outro exercício para a panturrilha, simulando pular com a corda. Pode fazer uns 30 segundinhos. Corpo solto, sem impacto, mão no chão. Saltinho. Pode alternar um pé com o outro. Os dois juntos. Na falta da corda, pular. Simula. Soltando os pulsos. Saltitando. E um pé no outro. Dos dois. Então, esse é o primeiro músculo da panturrilha. O segundo músculo do boxe é o core, pegar todo o seu abdômen, toda a sua cintura, que vai incluir a lombar. Exercício básico, esse movimento aqui. Solta a cintura, solta os quadris, variando 10 vezes de um lado. E 10 vezes do outro. Sentiu que a barriga já está mais preparada, o corpo está bem concentrado, parece um pouco mais focado na musculatura do seu abdômen. Esse exercício no chão, ele é importante. Faremos o abdominal com esse pezinho em cada mão. Ou na falta do pezinho, pode usar 2 garrafinhas de água. Esse movimento. Sentado, sobra, 1, 2, 3, 4, deita, levanta mais uma vez, 1, 2, 3, 4, deita, levantou, 1, 2, 3, 4, na volta do pezinho, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, vai trabalhar toda a sua musculatura no seu corpo. Com um pezinho ou sem, pode treinar isso também. Flexão lateral de cintura. 10 vezes cada lado. E se fosse tocar a pé de um lado e do outro.
olhando para o vento. Trabalhando a escapulina, barriga, passarei agora para a musculatura dos ombros e das costas. Então, esse conjunto com ombro e costas. Melhor movimento, melhor exercício para essa região do corpo ainda é a flexão de braço. A flexão de braço faremos assim. No nível básico, joelhos juntos, mãos abertas no chão, cruza as pernas, fica de perfil. Solta a escápula, desce um pouquinho. Não precisa descer muito. Suficiente para aquecer as costas e os braços. Eventualmente, umas 10 repetições vai ser suficiente. Eventualmente, faça esse outro aqui. Um pé aqui ou aqui. Mesma coisa. Desceu, subiu. Desceu, subiu. Não precisa descer muito. 10 repetições. Ih, mas tá muito fácil. 10 mais. Dando continuidade ao exercício de aquecimento, faremos uma série específica para prevenir lesões no pulso e no punho. Importante aqui, você fazer de joelhos, não precisa fazer uma flexão realmente, ajoelhado. Você vai fechar a mão, formar o soco do box, no qual a mão fica alinhada assim, não deixa a mão dobrar, nem para cá, nem para cá, deixa nesse ângulo, as duas, apoia o punho fechado no chão. Não precisa colocar peso a princípio, só pressão. Do punho fechado, você irá para o encosto da mão. Dedos abertos, palma aberta. Do dorso da mão, irá para a ponta dos dedos. Terceira posição. Então, voltando. Posição 1, punho fechado, pressão. Posição 2, dorso da mão. Posição 3, ponta de dedos. Na sequência, ficará assim, fazendo 10 vezes seguidas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isso é suficiente para preparar a mão para a demanda do soco, dos movimentos típicos do boxe, soltura de pulso, além que vai dar bastante saúde para as suas articulações. Boxe. Recapitulando brevemente, o boxe sombra, você vai se mover enquanto esquiva e volteia. Prepare-se, faremos um pouquinho. Na sequência, faremos o boxe sombra com os olhos fechados, no qual eu estarei narrando quais os passos, esquivas e golpes que você terá para fazer. Então, antes disso, vamos mover juntos, de forma espontânea, no box sombra, de forma criativa, ou observe os passos, as esquivas que eu escolho e os golpes, movendo. Observa a guarda fechada, pensando no quanto, os passos giratórios, os laterais, os que vão para as diagonais, as esquivas. Esse próximo exercício de box sombra, você fará primeiro, enquanto assiste, repita os meus movimentos, acompanhe a minha narração durante 3 minutos. Depois, volte o vídeo, feche os olhos e acompanhe a minha narração de forma livre, ouvindo o que eu estou fazendo, o comando de cada golpe, de cada movimento, de cada esquiva. Parada de combate,
Jab, jab. Esquiva. Upper. Esquiva, upper. Passo. Jab, jab, cruzado. Esquiva. Jab, direto. Esquiva. Jab, direto. Passo. Jab, direto. Uppercut. Movendo. Jab, direto. Passo. Esquiva. Jab, direto. Esquiva. Passo. Jab, direto. Esquiva. Gancho. Passo. Cruzado, cruzado. Uppercut. Movendo, movendo. Jab, direto. Jab, direto. Passo. Gancho. Cruzado. Cruzado. Uppercut. Jab, direto. Uppercut. Hook cut. Movendo, saltitando. Jab, direto. Cruzado, cruzado. Uppercut, uppercut. Gancho, gancho. Jab, direto. Passo. Jab, direto. Gancho, gancho. Passo, passo. Circulando, passo giratório. Recua, avança. Lateral, lateral. Passo giratório. Esquiva, agachamento. Cruzado, cruzado. Upper, upper. Gancho, gancho. Jab, direto. Passo. Gancho, gancho. Passo. Esquiva. Passo, esquiva. Jab. Jab, jab, direto. Passo, esquiva, pêndulo. Pêndulo, pendulando, pendulando. Cruzado, cruzado. Esquiva, pêndulo. Passo. Jab, jab, direto. Passo para trás, para trás. Jab, jab, direto. Passo lateral, passo lateral. Circular. Esquiva. Esquiva, caída frontal. Recuando. Saltitando. Jab direto. Uppercut. Jab direto. Uppercut. Cruzado. Gancho. Upper. Cruzado. Gancho. Upper. Passo. Esquiva. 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 Passo. Passo, passo, esquiva, esquiva, passo, agachamento, upper, agachamento, upper, passo lateral, passo lateral, passos, passos, agachou, gancho, gancho, cruzado, cruzado, upper, passo, lateral, lateral, lateral com esquiva, cruzado, avança, cruzado, gancho, upper, jab, jab, direto, jab, jab, direto, jab, jab, esquiva, esquiva, passo lateral, avança, recua, recua, avança, esquiva, lateral, cruzado, jab, jab, direto. Passo, passo lateral, esquivas. Jab, jab, direto. Recuando, passo dois. Parada de combate. Agora, volta o vídeo. Faço box sombra, de olhos fechados, ouvindo a narração da minha voz. Nesse exercício do desafio, você irá aprender a manter a guarda levantada usando uma toalha. É simples. Dobra nesse sentido. Enrole. Passe pelo pescoço. Segure nas pontas, próximo à sua mandíbula. Faça uma série inteira de movimentos de boxe sombra, sem soltar golpes. 3 minutos, usando a toalha no pescoço para manter a mão alta, ela vai evitar que você abaixe os braços. Mantenha aqui. Pressão dela sobre o seu pescoço. Queixo para frente e para baixo. Também um exercício de isometria para o seu pescoço.
Vamos lá? Um round juntos? Prepare. Valendo. Neste exercício do nosso desafio, uma bola de tênis ou uma meia enrolada em formato de bola para treinar o reflexo. Exercício excelente do boxe, treinar reflexo entre a mão e o olho. Vamos fazer juntos? Começando, segure na mão esquerda, estica o braço, largue a bolinha, segure com a mão que está na guarda, simulando um golpe direto. Volta. Equivalente a um direto, um jab. Próximo exercício. Cruzado. Uppercut. Gancho. A mão volta para a guarda. Equivalente ao golpe. Mais uma vez. Cruzados. Uppercuts. Ganchos. Experimente fazer esse exercício durante um round. 3 minutos. Boa sorte. Conseguiu fazer o desafio de manter a bolinha sem cair durante um round seguido? Se conseguiu, comente aqui. Curta e compartilhe. E se você não conseguiu, ficou quanto tempo sem deixar a bolinha cair? Comente aqui também. Boxe. E aí, pessoal? Gostaram da nossa série de 4 videoaulas sobre o boxe olímpico
que postamos no canal do Sesc Santana em julho, esperamos tê-los ajudado a conhecer os primeiros passos da nobre arte. O boxe é uma excelente prática corporal que você pode praticar no seu dia a dia. Você pode treinar em casa, não requer muitos equipamentos. Obrigado. Boxe!